17 horas 31 minutos, terça-feira, 25 de julho de 422, né? Tudo bem, chat? Estamos aqui no segundo vídeo, tá? É um teste. Eu tô testando as duas câmeras em ação, entende? Tá bom? Aí eu falo que eu tô olhando pra essa câmera, quando eu tenho que olhar pra essa, né? Entendeu? Tá bom, chat? Essa câmera aí, mano, é azulzinha, tá ligado? Essa aqui, ó. Essa câmera aí é essa aqui, ó, tá bom? Essa aqui, ó, tá bom? A outra, daqui a pouco eu vou botar a outra aqui na frente, que aí vai ser a nova câmera que eu tô testando aqui, tá bom? Tá bom, chat? Demorou? No vídeo anterior, mano, eu tinha prometido jogar alguma coisa, sabe? Botar algum emulador. Botar algum jogo aqui de emulador pra jogar, tá bom? Eu não quero não, mas talvez eu vá, tudo bem? Eu sou um usuário, senhor. Senhor, eu estou apenas carregando o suficiente para eu consumir. É do meu consumo. Senhor, não faça eu engolir, senhor. Por favor. Não, não quero comer. Não, de novo não, de novo não. Entupiu de novo, foda, né? Eu quero garantir, eu vou lá na biqueira que eu comprei esse pó aqui, moleque. Tá ligado? Tá enrolando no meu cachimbo. As biqueiras já foram mais dedicadas a nós, usuário, sabe? Então, chat, eu tô no segundo vídeo, tá bom? Fazendo o teste, né? Fazendo o teste aí.
Caralho, mano, eu tenho um monte de coisa pra, sabe, acumulado pra gravar hoje e tô enrolado, entendeu? Tô com um monte de coisa aqui pra, que eu tenho que, sabe, mano, que gravar, entendeu? Entendeu, chat? Aí eu tô aqui enrolando aqui, entendeu? Caralho, brother, o ângulo de câmera. O ângulo. Mano, a abertura dessa câmera, mano, é bizarro demais, tá ligado? O bagulho. Caralho, mano, entendeu? Isso aí é o máximo, ó. E eu tive que trazer a câmera pra frente, porque se eu coloco essa câmera aí, mano, essa aqui, ó, essa aqui, tá ligado, né? Se eu coloco no lugar que essa aqui tava, tá ligado? O bagulho pega lá, pega esse monitor inteiro, entende? Entende, o chat? Ele pega aqui pra trás, aqui, ó. Mano, ó, ó, ó. Pra vocês terem uma ideia, chat, a minha câmera azulzinha, essa aqui, ó, ela não pegava o Play 2, que tá aqui, né? O Play 2 aqui, tá ligado? Entendeu? Lá, né? Entendeu? Não pegava não, mano. Entendeu? Aí eu tive que trazer ela pra frente. Eu tô adaptando aqui, né, mano, os enquadramentos, tá? Uma coisa é certa, mano. Uma coisa é certa. Eu preciso comprar um cabo extensor de USB, não tem? Fêmea e macho, não tem, então? Que é pra eu poder fixar essa câmera aqui melhor. Essa daqui, ó. Cadê ela? Cadê ela, mano? Cadê a câmera, chat? Cadê a câmera? Ah, é só tirar aqui, né, caralho, né? É só tirar que ela aparece, né? Eu tô gostando dessa posição aí, entendeu? Entendeu? Eu tô gostando dela aí em cima aí, entendeu? Aí, ó, tá perfeito, né? Entendeu? Aqui, mano, ó. E assim, a minha ideia, mano, ó, a minha ideia, chat, é ter uma câmera móvel, tá? Entende? Móvel, né? Eu vou comprar um cabo de 2 metros, fêmea e macho. Pra essa câmera aí, ela ficar móvel, tá ligado? Entendeu? Eu vou fazer um esquema aí pra eu apenas botar ela aí e já filmar aqui, entendeu? Entendeu? Entende, mano? Entendeu? Essa posição aí é perfeita, tá ligado, né? Entendeu? Pega aqui o teclado, né? Lá os bagulho aqui, entendeu? Só que essa câmera, ela vai ficar, sabe? É uma câmera móvel, tá ligado, né? Porque às vezes eu quero mostrar uns bagulhos sem ter que aproximar lá na câmera, tá bom? Senhores, ó, o vídeo anterior, tá ligado? A esse aqui, nesse momento eu vou botar ele no, online no Facebook, tá bom? Eu já tô metendo o upload dele pro Facebook, que tem pessoas aí que vai precisar ver ele, tá ligado? Entendeu? A pessoa que me vendeu a câmera, sabe? Ela vai ter que dar uma olhada no vídeo como que ficou, né, entendeu? Primeiro, ó, vou botar no Facebook, vai demorar 20 minutos, tá bom? Na sequência, mano, eu já vou ter terminado esse vídeo, entendeu? Eu já vou ter terminado esse, aí eu já vou fazer o upload dos dois pro YouTube, tá ligado, entendeu? Então, ó, aqui tá com 11 minutos, né, então eu vou ficar até o minuto 40 só testando, olhando os bagulhos, tá ligado?
né? Eu tenho que ver se o bagulho não vai, tipo, sobrecarregar, a câmera não vai ficar esquentando, entende? Entendeu? Por enquanto tá perfeito, né? A câmera que eu tô testando mesmo é essa aqui, ó. Essa aí, entendeu? Ô chat, é essa câmera aqui que eu tô testando, tá ligado? Entendeu? Eu quero ver se ela vai esquentar. Não tem, não tem. Caralho, ó. Eu tô olhando pra isso, só que eu tenho que olhar pra cá, né? Pra cá, né? Foda, né? Confusão do caralho, né? Põe na tela, Colin. Põe na tela, Colin. Põe na tela, Colin. Eu tô se mexendo aqui, ô senhores, para eu acompanhar o grau de rasterização, né? Ela é 30 frame, tá ligado? Ó. Ela grava em 30 frame, tá ligado, né? É 2K 30 frame. Eu não vou gravar o bagulho em 2K, tá ligado? Não vou não, tá ligado? Ó. Tá com uma rasterização muito safada, não estou gostando. Mas é porque eu não configurei algumas coisas ainda. Ó, por exemplo, ó. Eu vou trazer outra câmera, ó. Olha a rasterização dessa como que é, tá vendo? Entendeu? Ó, tá vendo? Ó. O bagulho tá tipo fixo, né? É 30 frame fixo, entendeu? Não fica com aquela sensação de lerdeza, entendeu? Ó. Entendeu? Tá rápido, entende? Olha lá. É, tá, ó, pão, tá vendo? Ó a diferença. Tá vendo, chat?
Power up. Esse jogo aí, senhores, é o Turrican, tá ligado? Super Turrican, né? Super Nintendo, tem pra Mega Drive também. Aí o carinha fala, Power Up, tá ligado? Delta, Delta. Cabuloso, né? Vai, 20 minutos. Daqui a pouco, chat, a gente vai pro Instagram, tá ligado? Então, no próximo vídeo, né? Ó, no final desse vídeo, eu vou meter o cropped, tá bom? Aí já vou abrir o Instagram, a gente também, né? Faz os esqueminha, tá ligado? Tá? Ó, eu vou deixar essa câmera aqui inteira, em cima, pequenininho, tá bom? Ela vai ficar tipo aqui assim, ó, tá bom? Demorou? Essa câmera ela vai ficar ali em cima, tá? Grandona, tá? E a outra, a câmera nova, né? Essa aqui, ó. Essa aqui, chat, ela vai. Eu vou dar o cropped nela. Pra ela ficar aqui, né? Pegando eu, tá bom? Demorou?
A segunda câmera, né? Agora eu tô com dois microfones, né, chat? Tá ligado? Eu tô com dois microfones e duas câmeras, né? Entendeu? Já no esquema, mano, pra quando meter o podcast, entendeu? Eu já vou estrear já com duas câmeras, né? Dois microfones, né? Só que eu preciso de um terceiro microfone, mano, pra... pro cara que vai operar as câmeras, né? Porque no começo eu vou operar a câmera, né? Eu vou ficar moldando, tá ligado? Só que caralho, brother, como que eu vou conseguir desenvolver uma linha de raciocínio legal, né? Com a pessoa que eu for conversar, tá ligado, né? No podcast, né? Então, entende, mano? Tem que ter alguém ali controlando o bagulho, tá ligado? Entende? E por enquanto, mano, eu preciso de alguém, brother, que não vai cobrar dinheiro, tá ligado? Alguém que vai aprender, porque eu vou ensinar, entende? Entendeu? Eu vou ensinar os bagulhos, eu vou falar, ó, eu te dou 20 mango, duas médias, tá ligado? E 100 gramas de mortandela, né? E 4 pedaços de maconha molhada, tá ligado? Isso aí vai ser teu pagamento, tá ligado? Não, tá. Opa, ó, tá vendo, ó, agora há pouco tava, tipo assim, rodando, o bagulho tá captando a imagem a 30 frames, só que tava fixo, agora voltou aquela meia, tipo, tá meio lento, tá ligado, tá meio lerdo, tá vendo, entende, mano, agora eu tenho que botar a mão na câmera pra ver se ela tá esquentando muito, né, entendeu, chat? É, esquentar toda a câmera esquenta, tá ligado, entendeu? Ó, agora tá, ó, tá vendo aí, tá vendo, mano? É isso que eu quero, tá ligado, entendeu? Ó, não tá tendo muita rasterização, sabe? Tá 30 frames cravado, entendeu? Mas, de qualquer forma, mano, é... Pra um podcast, mano, essa câmera aí tá perfeita. Essa aqui, tá ligado? Essa aqui, né? O bagulho tá perfeito, mano. Agora, chat, tá perfeito o bagulho, tá ligado? Ó, eu não fiz configuração nenhuma no OBS e nem na câmera, que tem como tu abrir, ó, tu abre o aplicativo da câmera, dessa câmera aqui, tá ligado? Então, e tu consegue, no aplicativo dela, mano, você consegue configurar uma porrada de bagulho, entendeu? Tá perfeito. Tá perfeito, chat, né? Ó, tá vendo? Caralho, mano, pô, é... Tem mais qualidade sim, mano, do que a outra, tá ligado, entendeu? A outra, filhote, fica uma porrada de chuvisco, de... Você tá vendo aí, né? Ó, a outra, ela fica um monte de... Tipo, é... granulado que fala, não sei o nome que fala do bagulho, tá ligado? Aqui, ó, ó lá.
Tá vendo a diferença, ó? Tá vendo? Você percebe que fica uns bagulho meio chuviscado, né? Entendeu? Mas, ô, do mesmo jeito, caralho, né? Essa câmera aí é pica, mano. Essa daí também. Essa aqui, ó. Essa, é azulzinha, né? Tá ligado? Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Ó. Essa aqui, chat, ó. Tá vendo aqui? Essa aqui, entendeu? Gostei pra caralho dela aqui. Eu tô pensando até, mano, de comprar outra dela, né? Eu espero uma promoção aí de 70 mago 80 e pegar outra. Aí a gente já fica com três, tá ligado? Entendeu? Demorou? Shrouded in clouds, I got clouds on my mountain of life. Destaque de novo, mano, pro grau, o ângulo dessa câmera é caralho, mano. Ela abre muito, tá ligado? Então. Tu sabe que. É, chat, você tá ligado que com uma câmera só tu consegue fazer um podcast, né? Entendeu? Você joga a câmera lá embaixo e. Tipo a geral, entende? Que pega a mesa e os convidados. Tá? Eu só vou entrevistar os caras da biqueira, tá ligado? E polícia, tá? Entende, mano? Entendeu? Eu vou botar o chefe de alguma biqueira aqui do Guarujá e algum sargento aqui, tá ligado? Da polícia do Guarujá, tá? Entende? Entendeu, mano? Eu vou começar a meter o cropped, tá bom, chat? Vou começar a meter os cropped aqui já pra gente começar a gravar, tá ligado? Então, a partir do próximo vídeo que eu vou, né? Eu tenho coisas aí pra trocar ideia, apresentar pra vocês aí, tá bom?
Caralho, mano, hoje eu pisei num prego consideravelmente grande, fininho, enferrujado, tá ligado? Na hora, mano, eu peguei, limpei, né? Eu pisei, né, com meu calcanhar, tá ligado, né? Eu pisei. Aí, mano, eu tenho álcool isopropílico aqui, tá ligado? Caralho, mano, eu dei uma brida assim no pé e joguei dentro, mano. Taquei dentro, tá? Eu queria jogar cachaça, mas eu já tinha tomado tudo, né? Então... Entende, mano? Quando eu pisei, doeu pra caralho, tá ligado? Eu percebi que era grande. Quando eu fui tirar ele, que eu pensei que era só fazer assim. Não, tá ligado? Eu tive que pegar, mano. Fazer força pra tirar o bagulho. Eu falei, caralho. Foda, tá ligado? Eu tô percebendo que essa câmera aqui de baixo, mano, ela basta. Eu só tenho que fazer uma coisa. Que tipo assim, ó. A iluminação tá perfeita pra câmera de cima, tá ligado? Entendeu? O nível de preto tá ótimo, tu percebeu? Entendeu? Entendeu, chat? Eu preciso só fazer o quê, mano? Eu tenho que tirar o brilho dessa câmera de baixo. Não tem, mano? Eu tenho que reduzir um pouco, só um pouquinho, tá ligado? Entendeu? Só isso. O bagulho tá perfeito, entendeu? Caralho, eu gostei que... Quando eu coloco essa câmera de baixo na geral, mano... O bagulho tá limpinho, né, mano? A imagem tá bem... Entendeu?
Aquilo que eu falei, não tem, mano? Ó, eu não fiz configuração. Aquela de cima lá, mano, ela tá com configuração salvo. Tá, entende, mano? A câmera. A de cima aqui, entendeu? Ela tá com uma configuraçãozinha ali, entendeu? Se eu resetar, mano, aí você vai ver esbranquiçado. Um monte de saturação, contraste. Estourando, entendeu? A iluminação aqui no meu estúdio, mano, tá. Ela tá bem limitada, entende? Ó, a iluminação não tá 100%. Ó, se eu ligar essa lâmpada aqui, se liga, ó. Ó, ó, tá vendo? Olha a diferença, entendeu? Entende, mano? Tá ligado? Por isso que eu nem ligo mais essa câmera aqui, ó. É, a lâmpada, aliás, né? Entendeu? Eu nem ligo mais, mano. Eu fico só assim mesmo, entendeu? Ó, eu vou fazer react no Instagram, tá bom? É, tá vendo aqui em cima aqui, né? Aqui, né? Aqui, ó. Tá vendo aqui, né? Aqui, ó. Não, a câmera de cima lá, tá aqui, né? Ó. Mais 18, tá? Por quê? Mano, eu nem vou fazer comédia, tá ligado? Humor, não. Eu só vou fazer react sem fazer comédia e humor. Sabe por quê, brother? É só acidente cruel, tá ligado? Entendeu? É só acidente bizarro mesmo que vai ter, entendeu? Aí eu pensei, caralho, mano, eu nem vou meter comédia nos bagulho porque é foda, tá ligado? Demorou, chat. A gente fica só de boa, né? Não vou meter comédia, bicho. É uns acidentes bem cabulosinho, mano, tá ligado? Eu só tô incomodado com o excesso de brilho que a câmera de baixo tá, essa aqui, entendeu? A única coisa que eu tô incomodado é isso. Eu gosto, brother, que nem tá aí em cima aí, entende? Com nível de preto bem escuro mesmo, tá ligado? Ó, 40 minutos, tá bom? Então, ó, se liga, ó. Vai aparecer, ó, no React. Ó, tá aqui, ó. Se liga, ó. Tem as mina. Eu sigo muito modelo, tá bom, chat? Tá? Eu sigo muita mina modelo, ó, tá vendo aí, né? Entendeu? Eu sigo aí uns filé mignon, um churrasco, né? Churrasco da melhor qualidade, tá bom? Então, vai aparecer coisas aí que não é aconselhável pra. E nem pra adulto, imagina criança, adolescente, tá ligado? Entendeu? Por isso que eu tenho que avisar antes, demorou? Ó. Eu vou meter o cropped aí, tá bom? Isso aí que é maravilhoso, ele vai ficar maior ainda aí na sua tela. Isso. Que tipo de churrasco é esse aí, hein, senhores? Ó. Que tipo de churrasco que é esse daí, mano? Que picanha boa, hein? Caralho, hein? Da melhor categoria, hein, chat? Abre mais ainda. Ó, o nome dela... O nome dela é Claire Grimes, tá bom, chat? É, a página dela no Instagram, né? Pra quem querer seguir ela, né? Não vou dar coração, não. Eu queria te dar outra coisa, tá ligado? Tá bom, chat? Mas é, no próximo vídeo eu não vou ficar nessa página aí não, porque ó, se liga, ó, eu vou subir, ó, tá vendo? Essa mina é radialista, tá? É Mariana Rio, tá bom? Ela é radialista aqui no Guarujá. É uma rádio que tem em Santos. Eu sou do Guarujá, tá ligado? Ela é radialista numa rádio que tem lá em Santos, tá? Entendeu? Eu não vou fazer react
de tudo que vai aparecer no Instagram, tá bom? Vai ser somente, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui, tá ligado? Ó. Eu também sigo a Melissa Maia, Melissa Mel Maia, né? Ó, eu vou até pesquisar, mano, o bagulho que eu quero, tá ligado? Que é isso aqui, ó. É o B-Hide que eu quero, quer ver? Ó, se liga, ó, as mina modelo que eu sigo aí, tá vendo? Entendeu? Patrícia Parada, entendeu? E a treinadora dela, que é essa daqui, que eu esqueci o nome dela, tá ligado? Tá bom, senhores? Então, mano, pra quem é sensitivo a gostosa, mano, porra, vai ser foda, tá ligado? O foda vai ser eu achar a página, mano. Porque eu esqueci o nome, tá? Aqui, entendeu, chat? Eu esqueci o nome. É alguma coisa BHED. É uma sigla, tá ligado? Vai ser foda. Eu vou fazer o seguinte, senhores, ó. Uma hora vai aparecer aí, entendeu? Então, ó, eu vou parar o vídeo. Então, no próximo, quando eu começar, mano, já vai estar tá aí, ó. Tá? Na Patrícia Parada, né? Churrasco de melhor qualidade, senhores. Academia DNA.